por fora aqui, não tá? Não, aí tem uma lima. Deixa eu te abrir aí, tchau. Você não tá vendo já? Já chega. Que lugarzinho gostoso, hein? Oi. Esse forno aí era um forno. Não era bem esse forno, não, mas eles fez esse de tambor. Ele não usa mais, é porque ela também não aguenta nem. Já saquitanda? Já saquitanda. Ela tá aqui, senão os gatos entram pra dentro. Aqui, onde nós foi criado, ó. Nós éramos 12 irmãos. Aqui era a casa dos pais seus? É, dos pais. Na época dos pais, qual que era o tamanho aqui? Nas é 50 alqueiros. 50 alqueiros. É até hoje? Ou não? Não, o papai vendeu 12 arqueiros. Tem uma das minhas irmãs vendeu. O resto continua. Minhas irmãs fez as casas aqui mais para lazer, sabe? Uhum. Né? E os irmãos venderam um para os outros, porque ia dar mais ou menos o quê? 4 alqueiros para cada um, mas é 12, uhum, né? Aí esse aqui era o pai, ó, onde guardava os milho, né? Isso aqui era o carro de boi, né? Isso aqui é a canga, ó. Essa canga aqui tem esse design aqui, que é a canga de cabeçaio, né? Isso cabeçaio? Aqui, a canga de cabeçaio. É a primeira. Essa primeira. As outras eram do boi de guia, pé de guia, boi do meio. Uhum. Isso aqui chama canzilo, ó. Isso aqui chama canzilo. Isso aqui, por incrível que pareça, chama brocha. Brocha? É, que abrochava o boi. O boi entrava com o pescoço aqui, ó, e aqui você prendia ele, ó. Entendeu? Aqui você prendia o boi. É, ó, como se fosse uma coleira. É, como se fosse uma coleira para puxar. Quem que fazia isso aí? A gente mesmo fazia. Meu pai era carreiro. Era o hobby dele, era carreiro. Porque naquela época... Ele que fazia com as ferramentinhas não, dele? Não, tinha o... Antigamente não falava marceneiro, falava carapina. Carapina. Quem fazia isso aí era carapina, né? Então, isso aqui era os cambão, ó. De cambão. Que é feito isso aí? Ah, de couro? Madeira. Não, esse não, aqui. Não, isso é de couro. Tudo de couro. Tudo de couro, ó. Tá vendo? Uhum. Esse aqui é que fazia o como se fosse um chassi, né? No uhum. meio dos boi. Você pegava assim 10, 12 boi, pegava 6, 8, né? Uhum. Junta de boi, né? Entendi. Aqui, esse aqui era o carro, ó. Esse carro aqui... Deixa eu filmar a roda dele. É, quando o cara ia colocar essa roda, se ele não soubesse colocar a roda, o carro não cantava. Tinha que cantar? Tinha que pôr ela bem justinha, bem certinha, para poder cantar, né? Uhum. E o que fazia o carro cantar, era... Vamos abaixar aqui para você ver. Era... Ah, tá vendo o eixo, ó? Tô. Esse eixo aí é uma madeira, é barço. Uhum. Ah lá, o cocão, é aquele lá, tá vendo? Aquele que desce o cocão. E em cima é o chumaço, olha lá. O chumaço tá até gasto, ó. Olha lá no cantinho que você vê o chumaço, ó. Né? É ali que você falou que tinha que... Como é que tinha que fazer para poder... Tinha que passar... Esquentava muito. Então, aqui ia o azeiteiro, ó. Aqui, ó. Aqui, tem um azeiteiro aqui. Você quer ver? Olha aqui, ó. Esse azeiteiro aqui... Isso aqui ele tirava. Ele aqui, ele ficava pendurado aqui, ó. Ficava pendurado. Isso aqui era a esteira do carro. Uhum. Aí ele ficava pendurado. Ficava cheio de óleo de mamona. Era para engraxar o eixo do carro. Então colocava o óleo de mamona ali dentro. Ali dentro e ia viajar, né? Uhum. Saía, por exemplo, daqui ia para Mococa levar café. Uhum. Você pensa bem, ia 20, 30 carros de boi. Porque o trem, a Mugiana, vinha até Mococa. Uhum. Então lá em Paraíso, que os carros saíam lá de Paraíso. Vinha carro de toda a região aqui. Todos fazendeiro grande. O meio de transporte deles era o carro de boi, né? Então... aí saía, tem até uma avenida lá em Paraíso, chama Ângelo Calafior, mudou o nome, mas antigamente chamava Mocoquinha, que era a saída para ir para Mococa. Mococa já é estado de São Paulo. Uhum. Então ele chegava lá, levava os cafés, quando ia exportar, tinha os barão do café, né? Uhum. Então era um negócio muito, muito espetacular, muito bom. Nosso
era nosso, até travou, uhum, né? Ele voltou, esse carro aqui estava na frente, uma suposição, esse carro estava na frente. Uhum. Para trás tinha mais uns 6, 8 carros. Sim. Aí o carreiro, que o carreiro, ele carregava a vara de ferrão. Deixa eu ver se tem uma vara de ferrão aqui. A vara de ferrão, eu acho que não tem mais. Tem o ferrão na ponta, tem o guiso, eu chamo guiso do ferrão. Que é para tocar os bois. Tocar o boi. Tocar os bois. Aí ó, o carro, olha aí, você tá vendo? Andei uhum. muito de carro de boi, ó. Aí, ele foi, voltou. O carro tava esquentando demais, pegando fogo, uhum. levantando lavareda, sabe? Sei. Aí o carreiro falou para ele assim, vai lá pegar o azeiteiro do carro de trás, para nós engraxar esse carro aqui que tá esquentando muito. Ele foi lá correndo, pegou o azeiteiro e veio. Quando ele veio, tinha uma carcaça de um boi. Um boi, uma vaca que tinha morrido, estava a cabeça com o chifre, né? Uhum. E o chifre era muito usado para fazer isso aí, fazer azeiteiro, fazer berrante. Quando o chifre era grande, para fazer berrante, né? E ele passou correndo assim com o azeiteiro na mão, passou a mão naquela casca de chifre e cheirou. Uhum. Né? Cheirou e acho que a vaca ou o boi tinha morrido com alguma doença, né? Uhum. E quando foi, eles posavam, quando escurecia, parava os carros, eles arrumavam os colchão, as camas, ali tinha criança, mulher, né? Aquele povo uhum. todo que estava vindo, né? Uhum. Aqui não era habitado quase, só tinha índio, mas assim mesmo muito. Depois eu vou te mostrar as divisas que eles faziam, os vala. Uhum. Não tinha arame, não tinha mourão, né? Aí ele cheirou. Então, quando foi à noite, deu uma dor de cabeça muito forte nele e ele morreu. Ele morreu. Acertaram alguma bactéria. Ah, alguma bactéria, né? Morria e enterrava. Aí tem a cruz. Ali enterrava ali fazia uma cruz. E punha lá aquele dentro da cruz, punha aqueles dizer aqui, falei, morreu fulano de tal. Era dos antigos nossos. É longe daqui esse lugar? Que ele morreu? Ah, é longe. Mas ali tem uma cruz, ninguém sabe explicar. Mas as cruzes geralmente que você via naquela época. Sempre era que morreu alguém ali. Morreu alguém. Ou então, aqui tinha uma benzedeira que ela benzia e toda a benzição dela, quando ela era atendida, né? Ela fazia a promessa de fazer a cruz numa encruzilhada. Numa encruzilhada. Então chegava na encruzilhada e ela fazia a cruz. E morreu esse. Era lá em cima naquela serra que era o Rancho da Misericórdia. Esse aqui passa um riozinho, um uhum. rio, né? Nós chamamos de Severino, mas o nome dele mesmo. Tá muito longe esse rio daqui? Não, não tá muito longe, mas não tá muito perto também, não. Uhum. Aí é Rio Fortaleza. Nós chamamos de Severino, Rio Severino. Uhum. Nós pescamos bagre, traíra. Aquele tempo não tinha. Eu não conhecia, quando eu era pequeno, eu não conhecia tilápia, não. Tilápia, para mim, esse nome era cará. É, mas é que a tilápia mesmo, ela é originária da África, né? Ela foi colocada aqui, né? Foi colocada aqui, é verdade. É. Naquele tempo não tinha tilápia, não, era cará. O cará parece uma tilápia, só que ele tem um cacuruto, né? E aí, a gente pescava bastante. Agora, por causa desses agrotóxicos, essas coisas que eles põem nas lavouras, acabou os peixes, tinha muito lambari, sabe? Era uma delícia. Pescava. A gente pegava as traíras ali, ó. A minha finada mãe fazia no fogão de lenha, aquelas panelas de ferro, aqueles pezinhos assim, uhum. sabe? Aquilo ficava uma delícia. Mas o senhor acha que tem muito a ver então com o jeito que o homem cuidou da natureza, os bichos terem morrido? Ah, com certeza. Aquele tempo, para plantar, meu pai plantou a lavoura de café, aquele tempo fazia o seguinte para plantar café. Ah. Café você derrubava o mato, cortava o mato, né, fazia, cortava a lenha de metro, né, vendia a lenha metro, né, cortada, fazia a cova, pegava o café, desforpava o café, punha ali, né, punha folha para conservar a umidade ali, fazia uma espécie de uma igrejinha, uma espécie de uma arapuca, uhum. fazia ali para cobrir, para pegar a sombra. Quando o café brotava, falava orelha de onça, saiu a orelhinha de onça, tirava aquela folha, jogava uma terrinha, cuidava daquele jeito. E aí, daí por diante, a lavoura produzia durante 30 anos, não tinha adubo. Aqui nós dava café, pé de café, que parecia laranjeira. Tão grande. De tão grande, você tinha que pôr uma escada para apanhar. Sabe? E era o café Bourbon, né?
É aí depois que apareceu esse catuaí, né? O catuaí vermelho, o catuaí amarelo. Uhum. O café Bourbon nem se vê falar mais, né? E aqui eu quero te mostrar também o engenho. Vamos lá. Aqui ó, ali ó, o engenho. Aqui ali ó, tá vendo ali uma fornalha ali? Ó, tá toda aquela fornalha ali. Tá toda quebradinha ali. Toda quebradinha. Meu irmão fazia rapadura, melado, né? O engenho. Tô vendo as fruteiras aqui, hein? É, jabuticabeira. Essas jabuticabeira, minha finada mãe que plantou, ela falava assim pra nós, olha, eu não vou chupar dessas jabuticaba, mas vocês, os filhos de vocês, né, os netos de vocês, os amigos de vocês, quando vocês vierem chupar aqui, lembra de mim, olha, que foi eu que plantei, né? Então, assim, aqui é uma delícia, agora a geada estragou, mas chover, olha lá, já tá começando, ó. Tá vendo? Tá dando, né? É, produz, mas produz muito mesmo, mas muito jabuticaba. Perde, tipo, o chão fica forrado de jabuticaba. Agora você quer ver o engenho? O engenho, aquele pau em cima que você amarra o cavalo ou os boi para girar o engenho, quebrou. Então, tá só as moendas ali. Qual que é o nome completo do senhor? É Sebastião dos Reis Vilas Boas, mas todo mundo conhece por causa do meu pai, ele chamava José Venâncio. Meu pai era muito conhecido, meu pai era muito popular, uhum. Ele era leiloeiro, uhum. Sabe? Uhum. Assim, era muito corajoso naquele tempo. Aqui, às vezes, as pessoas... Tinha um primo nosso ali, ó, subiu na porteira, era menino da minha idade, e quebrou o braço, né? E ficou aí a mãe dele, o pai dele já tinha morrido, era primo primeiro do meu pai. A mãe dele mandou chamar o papai foi lá, o braço dele estava inchado, porque estava quebrado. O osso estava quase exposto, assim, estava aquele para cima, assim, sabe? Aí meu pai pegou uma tala de bambu, pôs assim do lado do braço dele, enrolou, pôs ele na garupa do cavalo e levou para Santo Tomás para engessar. Né? Aqui as pessoas ficavam doentes, nós tínhamos um farmacêutico em Santo Tomás, todo mundo conhecia, era o Sojairo. Sojairo era uma pessoa, eu falei para a filha dele, né? Eles deveriam colocar um busto lá na praça do Sojairo. Sojairo, né? Você chegava lá fora de hora, Sojairo, fulano lá está passando mal, né? O senhor arrumar um remédio, Sojairo levantava sorrindo, ia lá, preparava um remédio, pagava só uma vez por ano. Porque o povo fala assim, dinheiro tá com... nada, hoje todo mundo tem dinheiro. Aquela época não tinha dinheiro, não. Nós, aqui, ó, nós é fazendeiro, ó, você vê. Não chegava a 50 alqueires, dava 47 alqueires e 800 gramas, sei lá, né, de alqueire. E não é benzia de dor de dente. Você já ouviu falar esse benzia de dor de dente? Benzia de dor. Ah, vai lá, você tá com o dente doendo, vai lá no Zé Benz. Vieira. Tinha um veinho ali Benz que benzia. Benz passará. Vocês põem um leite também, né? Bom, era leite de... Fazia matar leiteirinho. O dente, né? Era leiteirinho, você tirava assim, aquilo era... Uma seiva. É, uma seiva, sabe? Mas era igual... Aí pingava na cara do dente. Matava o dente. Matava... Como é que fala o canal, né? Fazia o canal do dente. Mas o senhor não falou seu apelido, como é que o povo te conhece? Ah, Tião Venâncio. Tião Venâncio. Que é o Luiz Venâncio. O neném Venâncio era meu irmão. Uhum. Esse meu irmão morreu lá perto de Tirapuã, em Patrocínio. O carro dele bateu numa vaca, ele era vice-prefeito de Santo Tomás. Entendi. Você estava falando aqui na cidade de Santo Tomás, vocês são conhecidos demais. Ah, não, demais. Hoje não está nem tanto, mas mesmo assim, se você chegar ali, veio um colega meu de Santo André, né? Porque eu morei 40 anos em Santo André. Uhum. Veio um colega meu, eu dei endereço lá do sítio onde eu tinha um sítio. Ele chegou e falou assim, eu falei, olha, quando você for pedir informação para você ir lá para casa, porque tem mais que não tinha GPS, aí você fala assim, Tião Venâncio, né? Ele parou no posto e falou assim, como é que eu faço para ir lá no Tião Venâncio, sabe? Aí o cara que respondeu, é meu tio! É meu tio, eu vou te explicar. Aí o cara foi, né? Olha lá o engenho. Mas aqui tem, aqui na cidade tem prefeito, foi... Parece que tem uns prédios que tem o nome dos parentes. Eu, como é que é? Tem uma creche lá que é do neném Venâncio, né? E eu não gosto de falar muito isso, porque às vezes é até um pouco de vaidade da gente, mas
quando foi para fazer asfaltar de São Tomás a Paraíso, né? Uhum. Esse meu irmão, ele cantava muito bem moda de viola, cantava moda do Tião Carreiro, ele tinha assim, tinha a voz do Tião Carreiro, tocava violão, né? Uhum. Muito bem. Então eu sei que o DR, o departamento lá de estrada de rodagem, exigiu que ele fizesse um apanhado da produção agrícola da região para ver se comportava o asfalto, uhum, né? E ele fez isso aí. Ele fez isso aí. Foi em Brasília, naquele tempo era João Batista. João Batista Figueiredo. Que era o tempo da ditadura, né? Que era o presidente. Presidente. Ele cantou moda de viola lá pro presidente. Olha. Ele e o tal de Zinabro, né? Cantaram moda de viola lá pro presidente. Ele tem um livro, eu quero te mostrar o livro. Né? Tem aqui? Forças Vivas de Minas Gerais. Lá em casa. Tá na sua casa. Em casa, né? Forças Vivas das Nações. Tô vendo aqui no chão aqui uma batata. Isso aqui será que é inhame? É inhame. Isso aqui é inhame. Mas tá cheio disso no chão, tá, ué. Não come, é... não? Come. Mas aqui não come. A terra é muito boa. Aqui produz muito, ó. Né? Olha lá. Tô andando e pisando nas batatas. A geada aqui que fez ali, ó. Nossa, judiação, hein? Pois é. Judiação. Essa terra aqui também, a hora que chover... Fica verdinho. Fica verdinho. Fica tudo verde. É, mas essa mangueira parece que morreu, hein? Morreu. Isso aí, na verdade, vai ter que... Ela vai brotar. Tem que cortar ela, né? Tem que podar ela, né? Ah, não. Isso aí é abacate, ó. Olha, morreu tudo. Morreu tudo. Até eu aquelas mangueiras grandes, frio, ó. Tá vendo? Aham. Uhum. Ali é o engenho. Esse aí é o engenho. Como é que é? É engenho que chama mesmo? É engenho mesmo. Engenho marca Saratoga. Deixa eu chegar ali perto, peraí. Acho que eu vou lá. Vai lá. Cuidado, peraí. Deixa eu terminar. Não, não. Já foi, já foi. Saratoga. Chatan. Ah, não dá pra ler. Chatan. Mas termina com Gá mesmo. Chatanoga. Chatanoga, né? Então, Chatanoga. E aqui moía o quê? Moía a cana. Você punha a cana aí, ó. Ali tem uma bica que saía garapa, saía aquele tufo de garapa. Uhum. Aí você punha um latão. Na verdade, isso aqui, ele não ficou completa a montagem dele, a montagem. Na verdade, aqui tem até uma rampa, ó. Uhum. Ali embaixo, a garapa tinha que sair encanada, cai na primeira taixa, né, a garapa. Ah, aqui embaixo aí já tá tinha, o fogo, é. Ali já tinha fogo. Tinha fogo. E quando chegava lá na frente, o que o melado é o seguinte, você tira o ponto. Você quer, por exemplo, açúcar, uhum, é um ponto. O ponto é o seguinte, você levanta tipo uma escumadeira gigante, uhum, né? Você levanta ela e você vê o ponto. Olha, tá no ponto para rapadura. Isso aqui tá no ponto para melado. Meu irmão é que tem muita prática disso aí. Eu não, uhum, não cheguei a pegar muito esse tempo, não. Porque... Aí... Não pega? Não, passa, pega, tá? Não, pega não. Lá que é mansinho. Segura. Morre esse cara. É. A raça dela ali é girolando, né? Mas não precisa ser brava, não. Não é brava, não. Porque tá vindo pro lado de cá. Aí, o que nós estávamos falando? Nós estávamos falando do ponto. Da... Do ponto do melar. Isso aqui é para rapadura. É um ponto mais. Depende do jeito que ele levanta ela. Ele já percebe, sabe, né? Aí às vezes as pessoas encomendavam um melado. Ah, eu queria um melado mais ralo. Uhum. Eu falava assim, né? O melado, era para temperar as coisas que usava? Não, o melado é para você comer. O melado é o doce mais... Come com queijo? Com queijo, com farinha de milho. Nós comíamos muito com farinha de milho. Eu nunca comi melado. Nunca comeu? Não. O melado é uma delícia, é um doce natural. Eu não conheço. Só que para diabetes é um veneno. É, né? Açúcar puro. Açúcar puro, né? Mas o melado, o açúcar também, às vezes você fazia o açúcar. Lá para os meus outros avós, para o lado da minha mãe, né? Lá fazia açúcar. Vou passar de cá aqui que o sol tá ruim pra mim. Fazia açúcar. O açúcar você tira também no ponto para fazer o açúcar. Aí... Ele cristaliza. Aí tem aqueles coxos. Esse sistema assim de triângulo, né? Agora aqui tinha uns furos, né? Então o melado caía naquele tanque, né? Aí ficava ali uns dias, depois tirava aqueles pau, tinha uns furos embaixo. Embaixo separava uma vazia que era para dar para porco. Para engordar porco,
né? Ah, então uma parte dele era da... chamar melado do tanque, chamar melado, é um melado que não serve pra gente usar, então punha pros porcos. Porque ele era sujo? Também. É sujo, porque você punha um barro de terra, tem que ser uma terra apropriada, você punha uma terra em cima para enxugar, ajudar a enxugar aquele melado que vai virar o açúcar. Olha, não sabia disso. Não sabia disso? Era. Aí. Vai fica... terra para produzir o açúcar? É, um barro em cima, você põe um barro em cima, põe um barro em cima. Né? Depois você vinha com uma ferramenta, uma coisa, você tirava aquele terrão assim, jogava, aí ficava o açúcar ali. Aí você vinha com outra ferramenta, tirava aquelas crostas grandes assim de açúcar, sabe? Aí você estendia numa esteira. Para secar. Para secar. Aí você esfarelava ele e abria ele bem. Pegava um sol bom, o açúcar ficava cristalininho, ele ficava clarinho, uhum. Ficava claro, não claro totalmente. Ele era tipo um açúcar mascavo? É o mascavo, na verdade é o mascavo. É o mascavo. Mas naquele tempo falava açúcar moreno, né? Chamado de açúcar, ninguém falava mascavo. Sabe, açúcar moreno, nós era menina, a gente pegava aqueles terrão de açúcar assim, ó, aqueles bijuzão, sabe? Era mordinho. Uma delícia aquele açúcar. Tô, sabe? Falando, tá me dando água na boca. E não fazia mal à saúde. Né? A gente era menino, né? Então era gostoso demais. Aqui nós não chegou a fazer, mas tinha um tio do meu pai aqui embaixo, o Américo Teófilo, uhum. Né? Que do lado de lá é da família dos Teófilos, é parente nosso também, só que bem, bem antigo. E depois foi casando também, né? O Américo Teófilo, esse aí, a mulher dele era irmã do meu avô, uhum. Né? Então aqui no Teófilo, a mulher também era irmã do meu avô, e ele era primo da minha avó pro lado da minha mãe, porque era tudo parente. Uhum. E vai até naquela serra lá para cima, lá era de Joaquim Ferreira, né? Então, fazia esse açúcar e não tinha açúcar de refinado, esse açúcar branco. Depois que tinha uma usina em Passos que fabricava muito açúcar, né? Aí o povo começou a comprar o açúcar branco, de usina. Achando que o açúcar era mais limpo. Era mais limpo, mas era cheio mas de na verdade, químico, né? Você sabe, o meu pai morreu com 90 anos, né? Olha, nunca comeu óleo. Agora, por último, só comi. Banha de porco. Só banha de porco. Vamos subir lá, que eu quero conversar com o senhor na sombra. Eu quero fazer umas perguntas pro senhor. Eu esqueci minha bengala. Só banha de porco seu pai comia? Só banha de porco. Eu comia só banha de porco. Assim, cada 40 dias, 45 dias, matava um porco. Ali deve ter um caixão, que é onde guardava, armazenava o arroz do gasto. Caixão? É uma caixa de madeira. É uma caixa de madeira. Eu gastava 23, 25 sacos de saca de arroz. Porque aqui era ponto de boiada. Aqui era ponto de boiada, porque nós estávamos bem perto da divisa. Então, nós era menina à noite. A gente ouvia aquele barulho. Que nem o carro quando parou ficou ali. Era boiada que estava chegando, aquele mundo de boiada. Vinha de passos. Você escutava o barulho? É, vinha de passos. A minha mãe é família, o meu avô, o pai dela, é família de Lemos, de Passos. Era muito conhecido. Sua mãe deve conhecer. Lemos, né? Lemos. E aí, ficava aqui para roubar barreira. Quando roubar escuta, barreira? Roubar barreira. O que, é isso? Roubar barreira é você passar sem pagar. Você passar a barreira, você tá entendendo? Lá tinha um barreireiro. Cobrava para você atravessar. Ah, para atravessar você tinha que fazer tirar uma nota do estado de Minas para o estado de São Paulo. Ah. Entendeu? Então chamava roubar a barreira. É por isso que eles vinham de madrugada. Ia sair de noite, né? Bem escuro. Quanto mais escuro a noite, melhor. E o gado é o seguinte, eu vejo hoje na televisão, eles tocando boiada lá no Mato Grosso. Não é nada daquilo. Você tocar uma boiada, você tirar uma boiada de uma invernada, você põe ela na estrada, dependendo da quantidade de gado, você fica o dia inteirinho, muitos peão, sabe, gritando, batendo, sabe, o reio, para poder pôr uma boiada na estrada. Depois que põe ela na estrada, você tocou o berrante, se você entrar aqui, entra tudo atrás de você. Não. Quando chega numa porteira, vai um peão de lá e outro de cá, para afinar. Afunilar o gado, senão eles arrancam a porteira com coiceiro, com porteira e tudo, porque vem aquele mundo de gado. Dependendo da quantidade de gado, passa numa estrada assim, onde tem uma cava, eles desmancham aquela quina da estrada, de tanto gado que passava aqui. Aí chegava aqui, falava pro meu pai, pra minha mãe, se tinha jeito de arrumar uma comida, naquele tempo, mamãe sabe o que fazia? Arroz e ovo frito.
E eles achavam que... Não usava mais que isso, não? Não usava mais do que isso aí. Ovinho e uma alface. Caipira. Olha que ovinho delícia. Caipira, né? Isso aqui é coisa mais gostosa do que isso. Né? Aí fazia. Aí quando dava lá para meia-noite, uma hora, ele saía. Tocava o berrante, saía. Aí ia tudo em silêncio. Ia tudo em silêncio, sabe? Para roubar a barreira. Passava lá já no estado de São Paulo. Passou, não precisava pagar mais. Não, passou, não precisava pagar mais. Vamos achar um lugarzinho que dá para o senhor sentar? Aí, ó. Na porta. Ele criava ainda. Ele cria pro gasto. Dá pro gasto. Não, às vezes ganha. Esse aqui é mais põe. Uma pessoa que deu pra minha cunhada, né? Uhum. Isso é os meninos dele, mora tudo em frente. Eles estão fazendo, eles estão arrumando, fazendo um curral, ajeitando. Porque ele não aguenta mais. Ele está com 78 anos. Aqui, ó, Lucas, era o paior, punha o milho. Virava o carro aqui, ó, carro de boi. Virava, descarregava aqui, a gente punha o milho tudo pra dentro com a mão. Jogando assim, descarregando. Aí depois eu vou contar a minha história. Aí, vamos lá pro senhor já me contar, ué? É. Vamos arrumar um lugarzinho pra nós sentar? Ah, nós arruma. Olha lá ó, a caixa, ó, que o senhor falou. Cadê será que não é ela, aquela ali? Não, não! Olha se ela tá aqui, quer ver? O caixão. Ô, cachorrada. Deixa eu ver se ela tá aqui. Eu acho que um lugar bonito vai ser ali no... Bem que essa parede aqui tá bonita também, viu? Não tá aqui mais não. Aqui estava um caixão. Era mais ou menos isso aqui, ó. Ah. E aqui, pegava 25 sacas de arroz. Todos 40, cada 40, 45 dias, a gente enchia os sacos, punha no caminhão desse tio nosso que passava para pegar o leite, levava para limpar. Não tinha arroz empacotado de 5 quilos. Eu não conhecia isso aí. A turma limpava para comer, às vezes, limpava, né? Ia na máquina de limpar, né? Ou então socava no pilão. Ou socava no pilão. Tem uns arreios dele ali, né? Deixa eu filmar os arreios. Isso aqui é o loro, isso aqui é barrigada, barrigueira, né? Uhum. Aquilo ali era coeira, tipo no charrete, né? Mas aquele tempo aqui, nas roças, era povoado, né? Tinha baile, tinha festa, festa de reis. A festa de reis aqui é um show, sabe? É igual um evento assim, proporcional, igual a festa de Barreto. Mas a festa de reis ali já tem um salão, é do sogro do meu irmão, Genurtió. Faz a festa, é aquilo. A companhia de reis sai, ela canta 9 dias, vai até em Franca. Aí, existe até hoje? Existe até hoje. Parou por causa da pandemia. Mas se você vir numa festa dessa aí, você vai ver coisa ali que você cai o queixo, sabe? Você cai o queixo, coisa muito bonita. É um folclore, né? Mas é bacana demais, o povo tem aquela devoção. Nós é tão devoto de Santo Reis, que o meu nome é Sebastião dos Reis. Minha mãe pôs esse nome porque era devota de Santo Reis. Pode vir pra cá, Lê, vem cá. É devota de Santo Reis. E aqui era aquele povão, sabe? Chegava no domingo e falava, vamos pegar um frango. Só que tava molecada assim, ó. Era dois minutos, já tava com o frango na mão. Né? E aqui era gostoso demais. Aí eu tinha falado pro Alê, para não deixar eu esquecer de uma história. O Alê, para quem não sabe, é esse aqui. Ele é amigo meu, trabalhamos junto. E ele que me trouxe aqui hoje para conhecer o... Aí, Lucas, nós... Sítio dos pais dele, dos avós dele. Nós pegava assim, tinha muito gado, né? E aquele tempo, do jeito que tem as mulheres que não serve para ser mãe, né? Abandona os filhos, né? Tem as criação também. Tinha muito aquelas vacas que falavam assim, negar o bezerro. A vaca negou o bezerro. Negava o bezerro. Negava o bezerro. Então, pegou um bezerro. Tinha um bezerro aqui, ó. O Luiz já lembra disso. O bezerro, a novia criou e não enjeitou o bezerro, não quis. Aí nós tirávamos o leite, punha numa mamadeira e dava a mamadeira de leite pro bezerro, né? E foi. Tinha vez que nós exagerava um pouco no leite e dava diarreia nele. Ele deitou
ele deitou, ele era pequeno, ele deitou. O porco veio e comeu o rabo dele. Mordeu no rabo dele, acabou com ele, ficou rabicó. E naquela época, o Tancredo Neves era candidato, eu não sei se era senador ou deputado por Minas, veio aí em Santo Mais, né? E nós pegou, pôs o nome no bezerro de Tancredo, de Trancoso. Trancoso. Luiz Trancoso. Nós pôs o nome no bezerro de Trancoso. Trancoso. E aí nós era moleque, nós gostava demais de aprontar, né? Nós pegava, aí... Ali, olha lá, o portãozinho ainda tá ali, aquele portãozinho, ó, perto da parabólica, tá vendo? Aí naquele, filmar, né? Olha lá, filma lá o portãozinho. Ah. Nós pegava, chegava a visita em casa, às vezes de domingo, né? O que que nós fazia? Nós deixava, e esse bezerro ficou tão manso, mas tão manso, foi crescendo, virou um boi. Uhum. Boi mestiço, aquele boizão, sabe, rabicó, né? E nós deixava o portão aberto, ele entrava lá, a escada não era essa aqui não, era outra escada lá que hoje é o banheirinho. Uhum. Nós entrava e nós, nós ficava só escutando. O Tancredo entrava para dentro, quando via, escutava aquele pisado no assoalho assim, era o boi. Dentro de casa? Dentro de casa. Aí ele chegava na cozinha, aí tinha que ferver a água para jogar água quente nele, senão ele não saía. Nossa. Aí empurrava ele, sabe o que ele fazia? Ele soltava o corpo e deitava aquele boizão. Dentro da cozinha? Lá dentro da cozinha. Aí tinha que jogar água quente nele para ele poder sair. Senão não ia embora. Isso foi... O dia que o papai vendeu ele, mas nós chorou tanto, você lembra, Luiz? Mas quando ele era bebezinho, bezerrinho, vocês entravam com ele dentro de casa? Entrava, lógico, ele entrava com ele dentro de casa. E dava mamadeira, sentava no... Tem um banco ali, que era do nosso bisavô, não era, Luiz? Lá do Santana, do Oscar, aquele Oscar Lemos, que ele tá falando assim, sua mãe vai saber, ela é de Passos, de né? De Passos. Os Lemos era famoso, uhum. Um boiada. Chegou uma época que eles nem, aqui não tinha mais invernada para eles criar boi, foi para Prudente. Vi falar, eles são o dono da andorinha, da moto, hoje eles têm até táxi aéreo. Hoje não, há muito tempo eles têm, né? Aí depois, a história da mula, a mula era garota, né, era o seguinte, meu pai fumava, né, meu pai saía daqui, naquela primeira casinha que eu te mostrei lá, uhum. Ele parava, descia, bebia um café, acendia um cigarro, montava de novo, ia, chegava lá onde era a fazenda do meu avô que eu te mostrei, uhum. Ali ele parava outra vez, descia, bebia um café, acendia um cigarro, depois mais na frente ele chegava, que era o Tiaquino. Lá também é a mesma coisa. Quando chegava lá em Santo Mais, ele ia direto pro barracão. A rua, o muro da rua, era uma parede do curral. Aí punha ela lá no barracão. Então, aquele tempo não tinha condução, não tinha nada. Aí, às vezes, os vizinhos, os parentes vinham aqui. Ô, seu Zé, o senhor empresta a mula para nós? Né? Mesmo a gente, quando ia em Santo Mais, você tinha que ir em todas aquelas casas que ele parava e tomava o café... E cindia o cigarro, o cara tinha que ir, senão ela não ia. Ah, a mula chegava tava lá, ela empacava. Ela empacava e não ia. Às vezes eu pegava assim, eu já cortava um pedaço de pau, de sapeixe, né? Ah. Quando ia chegando perto da casa assim, ela já entortava o pescoço, não tinha nada que segurasse. Você batia na tala do pescoço dela com pau, mas não tinha jeito. Você tinha que chegar lá, descer dela, aí você descia, dava um tempinho e montava de novo. Rapaz, que ela sabia fazer o trajeto sozinha. Fazia o trajeto sozinha. Às vezes eu ia tirar leite pro meu avô, soltava ela lá. Quando eu olhava no mangueirão lá, que eu via que ela não estava, eu já punha o arreio do caminhão, né, que o caminhão passava lá primeiro, depois passava aqui. Uhum. Aí eu vinha, que eu sabia que ela já estava, às vezes ela vinha na frente do caminhão. Olha. Não tinha nada que segurava ela abria o porteiro, abria o portãozinho. É outra também, quando o papai vendeu ela para o Paraíso, nós chorou, era garota. Vendeu para o Isaías Quirino. Lembra, Luiz? Isaías Quirino. Isso aqui, eu estava falando da festa de reis, era um povão na roça, aqui tinha colônia nossa, aí nós tínhamos colônia, ó. Aqui embaixo tinha os colônios, plantava meia. Então, o seu pai, ele, na época das terras dele, ele cultivava o que aqui? Aqui era, num tempo ele plantava, aqui produzia muito, arroz, feijão, milho, não existia adubo. Plantava e colhia, né, Luiz? Colhia demais.
Nossa senhora. Então você enchia os paió de milho, sabe? Só mas da era metade... pro consumo ou ele vendia? Não, pro consumo, pro consumo. Só pro consumo. Aí depois plantou café. O café também era bom, o café era muito bom. Mas café toda a vida, pro pequeno produtor, foi uma ilusão. É, né? Você pode ver todo produtor de café, pequeno produtor. O grande não, o grande ele mecaniza tudo, ele tem meios. A produção acaba ficando barata para ele. Acaba ficando barata e o volume também é muito grande. Agora o pequeno não, o pequeno, uhum. mas produzia muito café, né, Luiz? Produzia. E outra coisa, café é bom, aqueles caroção grande, porque a terra aqui é das melhores que tem. Terra aqui, se você vier aqui depois que chover, você vai ver como é que fica isso aqui, tudo verde, tudo... Né? Será que essas coisas vão brotar, Luiz? Muita coisa vai lá, o pé daquela na ponta não vai brotar. Aí no caso teria que podar, né? É, eu não podia que levar dos espinhos, deixar pro Luiz Antônio, né? Isso é uma primavera, né? É, uma primavera. E deixa eu perguntar pro senhor, e a mãe? A mãe fazia o quê? A mãe era, ficava de dentro de casa? A mamãe era dona de casa. A mamãe era nosso... Nossa senhora, a mamãe... Ah, ela deve estar lá no céu. É um familiar. Mas aí, o que o senhor lembra dela fazer de comida pra vocês? Ah, nossa senhora, a comida dela... Ela fazia um virado de queijo. Um virado de queijo. Não era virado de queijo, era virado de coalhada. Ela, eu sei que ela, por exemplo, punha a coalhada pra ferventar. Tirava o soro, né? Depois ela punha o óleo, fritava aquela coalhada e fritava banana. Banana marmela. Era isso, Luiz? Era, mas antes disso aí tinha... Pode contar. Tinha desnatadeira. É, desnatava o leite. Desnatava, não sei se chegou a ouvir falar na desnatadeira. Já, é um negócio que batia na mão? É, você ia tocando, aqui punha o leite, tava tocando. Tem... Saiu o creme, só o leite creme desnatado de um lado não e o leite desnatado aqui. Ah, o leite mesmo? É, o leite mesmo, mas tirava a gordura dele. A sujeira, que é a impureza, porque cai cabelo, entendeu? No leite, ela tirava tudo aquilo. O senhor, o senhor é irmão dele? É. O senhor é irmão dele. Dele. Mais novo ou mais velho? Não, eu tô mais velho de fisionomia. Qual que é o nome do senhor? Luiz. Luiz do quê? É, Luiz Soares Vilas Boas. Mas sou conhecido como Luiz Venâncio, Luizão. Por causa do nosso pai. Por causa do pai, é José Venâncio Vilas Boas. Se você falar Luiz Soares... Mas vocês não têm o Venâncio no nome, né? Não, não tem. Não tem. Não tem. E era. A desnatadeira, aquele tempo, Lucas, não vendia o leite desnatado. O leite desnatado era mil vezes melhor do que esse leite que você compra, esse leite de caixinha ou esse leite de saquinho, sabe? Uhum. Então tirava o creme e vendia. Mas vocês mesmo conseguiam fazer? Fazia, tirava, punha nessa desnatadeira. Ela tinha um processo, tinha uma bacia, que você punha o leite. E aí você tocava na mão, sabe? Aquela... Ainda existe ela. Ainda na existe. Casa da Maria José. Está na casa da minha irmã, tá das mais novas. Lá no Morro Alto, perto de Paraíso. É na estrada que vai de Paraíso. Ele não conhece Paraíso lá. Então, ele ainda está lá na casa dela, essa desnatadeira. Desnatadeira, moinho, sabe? Que moía café. Naquele tempo não usava esse negócio de comprar café e arroz de pacotinho. Isso aí, a minha mãe foi na minha casa uma vez em São Paulo. Falei, meu filho, eu gostei muito daqui. Só que eu achei aqui estranho comprar as coisas de quilo. 5 quilos de arroz, porque limpava uma saca de arroz. Aqui tinha um caixão, não tinha, Luiz? Tinha, pegava 20 sacas de arroz, 100 Cabe... litros. Era o arroz, era medido, 100 litros. 100 litros? Você pegava essa lata... E era arroz óleo, gostoso. Entendeu? Aquele arroz gostoso. Deixa eu perguntar pro senhor, o senhor estudou? Eu, aqui nós fazia quarto ano, aqui estudava na roça até o terceiro ano, né? Até o terceiro ano. Aí o quarto ano tinha que fazer ou em Paraíso ou em Santo Tomás. Como a minha mãe era de Paraíso, né? A gente ia para Paraíso, para casa dos parentes. Minha irmã mais velha já era casada, nós ficava na casa dela para tirar o diploma. Eu não cheguei a tirar o diploma. O Luiz tirou o diploma. O diploma, né? É o quarto ano. Você fez era o quarto ano. Você estava muito bem estudado. Se você já tem um quarto ano, tá já bom. Já tinha o quarto ano completo, estava bom demais. Aí você conseguiu um serviço num banco, uma coisa melhor, assim. Quarto ano. E o senhor, aí o senhor estudou até o quarto ano e o senhor... O que deu na sua cabeça que o senhor foi para a cidade grande? Não, mas aí, eu ficava aqui, sabe, assim, eu falava para minha mãe... Mãe, que futuro a gente tem aqui? Quando eu comecei a entender as coisas, eu tinha uns 18 anos, 17 anos, 18 anos. Aí,
Um dia eu fui em Santo Mar, não, tinha uns parentes meus aqui, povo dos Tiofa aí, que é parente nosso longe também, mas é parente. Que eu, aí estava aí de São Paulo, estava aí. Eu fui lá, conversei com um deles, falei, você me leva para São Paulo? Ele falou, levo. Mas é um salto muito grande. Um salto muito grande. Porque de uma cidadezinha de quantos mil habitantes? Não, de uma cidadezinha aqui? Não, de uma roça. Então, mas aqui o mais próximo é São Tomás, né? São Tomás. Quando eu chegava... Quantos habitantes tinha São Tomás? Santo Tomás hoje tem 12 mil, né, Luiz? Na época Naquela tinha Naquela época tinha uns 6 mil por aí, né? Então. Aí eu peguei, fui lá, comprei um malote. Malote? Malote. É. Não falava mala, falava malote. Comprei um malote, falei pro Luiz assim, ô Luiz, você me leva na guardinha, que nós pegava o trem. Uhum. Lá na guardinha, pegava a São Paulo e Minas. Aí eu peguei o trem, fui para Paraíso, peguei o... Esse primo meu foi comigo, que morava aqui bem pertinho. Fomos para São Paulo com esses parentes nossos aí, né? Foi, pegamos o trem. Aí o trem era a passagem de segunda. Segunda era uma tábua dura. Quando chegou em Monte Santo, roubaram a carteira desse. Tinha uma ciganada no trem e roubaram a carteira do Tonho. E eu já tinha pouco dinheiro. Nós chegamos lá em São Paulo, nós fomos para um bairro perto da Penha, né? Chama Engenheiro Boulart. Nós fomos para lá, ficou lá. Foi na época da Revolução, foi em 64. Né? Aí, para arrumar serviço, estava difícil. Mais difícil. Aí nós vendíamos arroz, pegava arroz lá na estação da Moca e ia lá para a Praça da Sé. Que esse caminhão de placa branca, era tudo do governo. Uhum. Aí punha lá o caminhão em cima da calçada lá na Praça da Sé. E deu, o motorista vendia e nós entregávamos o arroz. Uhum. Aí trabalhamos lá uns 3 meses, mandou um embora. Ó, vai precisar só de um. Uhum. Aí eu deixei esse meu primo, né? E nós ficávamos na casa desses parentes nossos, coitados, muito bom, mas muito difícil. Aquele tempo, você ir para São Paulo, é a mesma coisa. Até hoje, hoje é muito mais fácil, você ir para os Estados Unidos, ir para... Né? Tá. Era mais ou menos era parecido. Era mais ou menos isso aí. Uhum. Aí eu arrumei serviço numa... Um cara arrumou um serviço para mim numa fábrica de garrafa, Cisper chama, sabe, fazia garrafa. Trabalhei lá quase 2 anos. Uhum. Quase 2 anos. Aí depois desse tempo... O que o senhor fazia? Eu fiz muito. Eu trabalhei de faxineiro. Meu primeiro serviço foi ser faxineiro. Lavar banheiro, limpar, sabe? Mas eu não estava nem... Eu digo, toda sexta-feira saía pagamento. O dia que eu recebi o primeiro pagamento, eu falei assim, nunca mais eu volto para o interior. O seu negócio era cidade grande. Era cidade grande. Fiquei um tempo lá... Chegava de domingo, nós trabalhava no horário alternado. Aí fui para a guarda, pedi transferência. Era um senhor, um mineiro, o senhor Geraldo. O senhor Geraldo, me arruma uma vaga aí para a guarda. A guarda trabalhava bem, alinhada de farda, de revólver. Naquele tempo a gente usava revólver. Eu tinha 20 anos, usava revólver e cacetete. Para fazer ronda na fábrica, não podia sair para a rua. Né? Uhum. Mas eu usava revólver, usava cacetete. Graças a Deus, nunca precisou daquilo. Mas aí... Fiquei um tempo, chegava de folga, de domingo, em vez de eu dormir, descansar, não, eu ia jogar bola. Aí um dia eu estava dormindo, lá na guarita, lá assim, dormindo, o patrão, o diretor da firma era Dr. Cordes, um alemão, chegou, eu estava dormindo, a secretária, uma governanta dele chegou lá e falou para mim, ô guarda, o Dr. Cordes está aí. Nossa, eu acordei, assim, assustado, fui lá abrir... O portão, sabe? Quando foi no outro dia, eu cheguei, minha conta já estava pronta. Me mandaram embora. A coisa mais boa que eu fiz. Aí vim para cá. Vim aqui, cheguei aqui. Minha mãe ainda era viva, fiquei um tempo aqui. Minha mãe falou para mim, meu filho, é com o coração sangrando, mas aqui não é seu lugar. Volta para São Paulo. Aí encontrei um amigo no Paraíso, uma longa história, mas pedi ele para me arrumar serviço no jornal. Aí ele me arrumou serviço num jornal em Santo André. Ali eu... Mas Santo André então foi... Santo André. Foi bem no começo então, os outros perguntam pra mim assim, ó, da onde você é? Eu digo, eu sou de Santo André. Porque Santo André foi como diz o outro, abriu as portas pra mim. Né? Aí eu fui trabalhar no jornal, era o sistema tipográfico. Uhum. O tipográfico, o que era? Eu não sabia nada, não sabia nada. Nada. Você trabalhava com impressora? Trabalhava com impressora, mas era um processo que se chamava estereotipia. Aí nesse tempo eu fiz até um bico no Estadão, no jornal.
estado de São Paulo, na Folha, eu fui levar trabalho para fazer lá. Aí fui trabalhar de fresista, o cara que me arrumou o serviço falou, Sebastião, se o patrão chegar aí, você não pisa na bola, você faz que você sabe fresar. Aí eu, tinha pouco funcionário, né, no jornal, né, o jornal era New Seller em inglês, você sabe, notícia, né? É. Aí eu fui, rapaz, com aquela força de vontade e fui assim, sabe? Aí eu tinha de domingo, o cara me dava a chave lá, tinha pouco funcionário, eu entrava lá dentro e ficava treinando nessa fresa. A fresa, porque o sistema tipográfico é a impressão direta. O offset é indireto, né? É indireto, porque grava da chapa na borracha, da borracha no papel. Uhum. O tipográfico é da chapa no papel. Direto no papel. É uma tinta mais sólida, aquela coisa. O tipográfico era os tipinhos, né? Era, você fazia aquela era caixa, cada carimbinho com uma letrinha. É, tinha uma máquina que fazia o processo de coisa, de linha, chama Linotipo. A Linotipo, na época, era a terceira arte gráfica no mundo todo. Uhum. Linotipista, eles faziam greve, parava todo São Paulo. Né? Uhum. São Paulo. Tinha a greve dos gráficos, dos Linotipos, parava tudo, porque eles comandavam tudo. E tinha muito jornal, e tinha muito esses tabloides, né, jornal, todo bairro tinha um jornal, sabe? Então, você denunciava, o jornal tinha aquela força, né? Uhum. Depois veio a ditadura, aí muitas vezes eu estava imprimindo, o cara chegava no painel da máquina. Você lembra do painel da máquina ali, não lembra? Da onde a gente trabalhou? Comércio, da onde nós trabalhou. Era um painel lá do lado da redação. Onde queimava o fotolito? Será que é? Eu não sei o painel. Que é isso. Ali tinha, o fotolito era a fotomecânica, né, que a gente falava, né? Ali. Aí o cara chegava, apresentava, Polícia Federal, para a máquina. Estava lá 28, 30 mil por hora. Parava a máquina, ficava parado, sabe? Aí dava um tempo. Aí ficava parado, a gente não ia embora. Ele tava lendo. Tava lendo. Então tinha matéria que era censurada. Ah, não podia. E aí? Se falasse do governo, qualquer coisa. Mas aí o que tirava que o jornal lugar? Da máquina. Não tinha jeito de carimbar em cima, não? Não, não tinha, não. Aí entrava outro jornal, que a gente fazia muito jornal de terceiro, né? Mas não era, porque era uma folha só o jornal na época. Não, não. Aí já era caderno. Sabe, era caderno? Mas não era só tirar uma folha dele lá? Não, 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 não. Era a edição. Perdia, aquela edição, perdia a edição era perdida. A edição era perdida. No outro dia saía uma chamada lá na primeira página, por motivo, não sei o quê. Inventavam lá, né? A edição de ontem não circulou, por motivo tal. Né? Aí o jornal continuava. E tinha muito jornal de terceiro também, que era chamado subversivo. Jornal que quando estava falando do governo, qualquer coisa, qualquer matéria, qualquer artigo que falasse do governo. Mas isso aí, até eu chegar aí foi o sistema tipográfico que eu trabalhei, né? Depois acabou o sistema tipográfico, virou tudo offset, né? E aí eu fui de ajudante, eu fui, assim, sabe, eu precisava daquilo ali, eu necessitava daquele emprego. Você pensa uma pessoa, sair aqui da roça, sair daqui, com pouca escolaridade, né? E você ir para uma cidade grande, ir para um jornal. Aí um dia o diretor falou para mim, olha, você vai lá numa salinha lá que você vai fazer um curso, você fala muito mal. Olha. Você conversa muito mal, você vai fazer um porque curso. Porque o senhor veio do interior, né? Ah, do interior, simprão, sabe? Né? Aí fui fazer, mandou nós lá para Rua Augusta, hotel 5 estrelas. Ficar lá, aprender a falar, sabe? É como gerenciar pessoas. E aí eu fiquei ali, depois eu já passei a líder, encarregado. O dia do gráfico nós fomos fazer uma palestra, eu fui fazer uma palestra no tênis clube. Tênis clube nem em Ribeirão não tem, é Campinas. Acho que não, em Ribeirão coisa daqui. De gente granfina. Só de gente granfina. Falar sobre gráfico, sobre artes gráficas, sobre. A filha do Josué fazia aquele negócio de tratamento de foto, não fazia? Uhum. A gente fazia aquilo lá, tipo artesanal. Na unha. Na unha. Quer dizer, a Kodak, teve uma época que nós concorreu com os jornais de médias tiragens da América Latina. Nós ganhamos 3 anos consecutivos, com a melhor impressão a cores.
fazia que era o tratamento que vocês faziam. Era o tratamento que nós fazíamos. E me fala uma coisa, o senhor teve algum momento da sua vida que você teve vontade de voltar para cá? Ah, eu tive muito momento que eu tive vontade de voltar. A minha família, meu irmão que eu adoro, minhas irmãs, minha mãe, aqui todos os dias, todas as noites, ela tinha um oratório lá no quarto dela, ela chamava nós tudo para rezar o terço, né, Luiz? Aí nós rezava o terço, ela falava assim, ó, vamos rezar esse terço aqui, para que vocês sejam alguém na vida, que vocês nunca se envolvam com coisa que não presta, bebida. Quando você levar um copo de bebida na boca, você lembra de uma coisa, a pessoa que bebe, ele perde a razão, ele perde a vergonha, ele perde a dignidade. Né? Não assim, beber socialmente não, isso aí não, né, não. Mas a pessoa que vicia na bebida, na droga, no cigarro, tudo é droga. Né? Então ele perde a credibilidade, os outros falam, ah, esse aí é um bêbado. Uhum. Então são os ensinamentos... Da, né, sua mãe. Da minha mãe. E ela falava assim, trabalho. Eu tinha uma preguiça. Aí nós ia varrer os terreiros. Isso aqui nós chama de terreiro, né? Terreiro é macumba, né? Mas não é. Não. Na roça terreiro, é quintal, eu tenho em volta, né, da casa. Eu tinha uma preguiça, mas eu tinha uma preguiça, rapaz. Aí punha nós para varrer terreiro. Então nós foi criado numa doutrina assim, ó. Muito, muito primorosa, muito, muito sadia, sabe? Só, então nós não tem ninguém milionário, mas não tem ninguém na merda. Nós tudo, né? Ele vive uma vida modesta, mas uma vida, toda a vida é uma vida de fartura, uhum. Uma vida de... E outra coisa, ele teve sempre assim... É o necessário, né? A gente não precisa mais que o necessário. A porteira e os braços abertos para receber quem vem. Quem vem aqui, saia daqui. Agora não, porque esse também, igual a eu também. Aí já a idade chega, você, né? Mas nós funiava, né, Luiz? Pegava peixe. Aí o senhor lembra de história de assombração? Ah, eu lembro, mas é assombração. Ah, conta pra mim, conta. Não, ali daquele outro lado, ali, ó, do outro lado, chamava Futrica. É. E meu irmão namorava... Uma menina de lá. É, que era a mulher dele hoje, ele já faleceu, né? Então nós passava lá... Quantos irmãos vocês eram? 12. 12? 13, 3 homens, 9 mulheres. Nossa, que tanto de mulher. É, e aí... Lucas, nós passava lá, tinha uma mulher abaixada, com um vestido branco, parece que estava fazendo xixi ali. Nós passava, quando chegava ali perto, o cabelo, o chapéu quase caía da cabeça, porque o cabelo, né? Arrepiava tudo, né? Aí, nossa, foi tempo isso aí. Aí depois, nós foi ver, até que um dia criou coragem, nós foi ver, era uma vaca, e justamente era da minha cunhada, a vaca ficava deitada. Mas agora eu vou te contar outra história, que essa história aí é verdade. Isso aqui é verdadeira. Olha. Verdadeira, pode registrar bem aí que você vai ver. Aqui usava muito assim, o povo mais antigo, o povo mais velho, era padrinho. Ele é padrinho de um monte. Se você sair aqui e perguntar assim, quem é afilhado do Sr. Luiz? Sr. Luiz Venâncio. É só eu. Eu. Tinha uns que brigavam. Até um dia um falou assim, eu ia chamar ele para padrinho. Você foi na frente... Né? Foi chamar para padrinho. Aí tinha um senhor que foi plantar ali do outro lado, chamado José Pimenta. Né? José Pimenta. Aí ele fez um ranchinho lá, ele e o filho dele vinha lá da guardinha e ia plantar lá. Uhum. Aí derrubou o mato, plantou a roça, sabe? Mas ele vinha num caminhão de leite e ele descia ali. Aí ele, para tomar um cafezinho, sempre a mamãe tinha assim uma quitanda, sabe, uma coisa. Para oferecer. Ele passava bem aqui, ele podia passar por lá, mas ele passava aqui e falava, benção, madrinha, tinha uma vozona, né? Uhum. Aí a mamãe falava, ô Zé, vem aqui beber um café, né? Ele já entrava aqui, bebia um café, pegava um pedaço de bolo, ou pão, né? Comia e ia, né? Aí quando foi um dia, um final de semana, né? A mamãe falou assim, quando foi, acho que no domingo, na segunda-feira, a mamãe falou, gente, eu não via fumaça lá no rancho do Zé Pimenta. Será que, será se ele foi embora e não... E quando ele voltava, ele passava aqui e fazia do mesmo jeito, repetia, uhum, né? Ele foi e não voltou. Foi e não voltou. Aí pediu pra mim ir lá. Ah, eu tinha uma preguiça, falei, não vou lá não. Aí pediu o Luiz, foi você? Eu não lembro. Ah, foi o Negrão que foi lá, chegou lá, o homem estava morto.
Estava morto no rancho lá, o filho dele tinha ido mais cedo. Acho que deu um infarto, uma coisa, ele morreu. Ele falou, nossa senhora, agora como é que faz? Como é que faz? Aí, eu acho que era essa charrete ali, ó. Ele era um homão grande, a mamãe arrumou um lençol, não sei que coisa, e falou, aí vocês embrulham ele, põe na charrete. Aí meu pai foi lá, mais esse, o vizinho aqui, foi lá, e pôs ele na charrete, mas ele era muito grande, os pés dele ficou, e a cabeça ficou aqui, quase no pé do charreteiro, e os pés para fora. Né? Nossa, é, mas ele era grande. Era então. Grandão, mas a charrete não é muito grande. Aí chegou, quando chegou aqui, sabe aquela que eu te mostrei, a coeira? Aquela coeira que eu falei, sei, de no cavalo. Aí o papai falou assim, eu vou trocar essa coeira, porque essa coeira tá ruim, né? Não vai aguentar, né? O papai foi trocar a coeira e ficou parado ali. Aí a mamãe falou assim, vamos rezar para a alma do Zé. E foi embora. Foi embora. Eles falavam que não podia parar com gente morta. Isso aí é lenda, né? Que é isso aí? Como é que é? Mas não pode parar não com não ele? Não pode parar. Por exemplo, você pegou, você tem pegou, que... Você tem que, por exemplo, você pegou um você vai até lá no cemitério, no túmulo. Mas certo é porque eles pensavam que podia cheirar mal, de certo, né? Às vezes, né? Mas aí eles falavam que não podia, não né? Não podia parar. É proveniente disso daí, né? Aí foi. Foi pouquinha gente no enterro, foi muito pouco, foi poucas pessoas, né, Luiz? Bem pouquinho. Ficou lá na guardinha, enterrou ele. O pessoal voltou, acho que tinha umas, se tivesse 8 pessoas, era muito. Voltou, soltou o cavalo, né? E pôs a charrete na varanda. E nós foi dormir. Olha que foi rezar, a mamãe falou, vamos rezar. O Padre Nosso, com a Maria, para a alma do Zé Pimenta, porque Deus tem ela num bom lugar, né? Rezou tal, nós foi deitar. Quando foi? Bem tarde, uma meia-noite ou mais. Deu um gemido lá no alpendre. Deu aquele gemido. Meu pai não tinha medo de nada. Aí gemeu a terceira vez. A segunda vez. Nós tinha 2 cachorros aqui, ó, o Castelo e o Presente. Esses cachorros eram assim, ó. Se pintasse um cachorro aqui, eles não matavam não, eles rasgavam o outro cachorro. Tão bravo que era. Tão bravo que era. E eles eram caçador. Eles chegavam aqui às vezes com perna de veado, cabeça de paca, sabe? E os 2 cachorros eram fenomenal. Era um espetáculo. Aí gemiu outra vez. A mamãe chamava meu pai de velho. E ela chamava ele de velho. Aí ele não gostava que falasse que tivesse medo. Ah, ele... Ah, falar assim, você tá com medo. Com medo, é sombra. Não, que medo, nada. Medo não tem nada. E era verdade mesmo. Aí a mamãe falou para ele, velho, você escutou? Não, não escutei nada, não. Ela falou, não. Aí passou mais um tempinho, deu um tempo. Isso aí de noite. Vez. Já, quase 2 horas da manhã. Aí, ele falou, ah, deve ser algum cachorro. Levantou. Nós fazia isso aqui, ó. A lenha punha em pé. Chovia muito naquela época, né? Você punha ela assim para poder... Para escorrer, para acender o fogo de manhã para fazer café. Papai abriu lá, foi lá, catou um pedaço daquele de pau, que era lenha de fogão, né? Abriu a porta da sala, olhou e falou, não, não tem nada aqui não. Cadê o Castelo Mal Presente? Não, os cachorros estão dormindo aqui, tá aqui, ó, lá de fora. Mas, gente, os cachorros... Aí ficou, quando ele deitou outra vez, pôs o pau, deitou outra vez, gemeu outra vez. Ixi. Aí gemeu, ele foi lá, aí gemeu no porão. Depois eu vou te mostrar o porão. Gemeu no porão. Né? Ele pegou e falou assim, eu vou lá no porão. Né? Aí quando ele chegou no porão, quando ele estava indo pro porão, gemeu outra vez no porão. Ele escutou pertinho. Escutou pertinho. Ele entrou e falou, é um cachorro, mas não tinha cachorro nada. Aí ele veio para dentro e falou para a mamãe, não tem nada aqui não. Ela falou assim, velho, vamos rezar. Né? Vamos rezar. Aí rezou. Parou de ouvir o barulho. Vou lá te mostrar o porão. Mas me fala uma coisa, e esse foi bem na noite que o homem morreu? Foi a noite que o homem morreu.
Parou com ele ali. E você olha pra trás aí, você acha que era alguma coisa? Você acha que era a cabeça deles? Sabe, eu acho que era assim, sabe, era muita lenda, contava muita, né? Hoje. Hoje você olha pra trás, o senhor consegue. Eu acho que não era, sabe? Era cachorro mesmo. Poderia até ser alguma coisa. O senhor não acredita em assombração? Não. Não sou de duvidar, mas também não sou de acreditar. Porque, pra falar a verdade, você já viu? Eu nunca vi. Você já viu, Luiz? O senhor contou também no caminho de um bode, parece? Ah, né? Lá, era lá nas paineiras. Depois eu vou filmar a paineira. É lá nas paineiras. As paineiras, quando chegava dezembro, tinha a levantação das bandeiras em Santo Tomás. Aí nós juntava os primos, que tudo era parente. Juntava aquela turma. Nós estávamos na adolescência, assim, nós ia tudo para Santo Tomás de a pé. Uhum. Não tinha cavalo para todo mundo e não tinha condução. Nós ia. Quando era para passar perto das paineiras, era a hora difícil. O cabelo dava arrepio, sabe? E medo. Ah, porque lá aparece. Isso de noite. De noite, é de noite. Mas tinha um negócio de quaresma ou não? Era não, qualquer data não, do ano. Não, era final, era 8 de dezembro. A levantação das bandeiras. Porque aí começava, acho que as congadas, né, Luiz? As congadas, essas coisas, Moçambique, né? E aí nós passava. Aí passava uma turma de menino correndo na frente, os outros ficavam para trás. É o bode. E falava o bode soltava fogo pela boca. Soltava fogo, só com aquela lavareda de fogo. É mentira, não tinha nada. Aquilo tudo era coisa da imaginação cabeça. Da gente. Mas vocês tudo via? Não, via nada. Só tinha medo? Só tinha medo. Eu vi, não viu nada. Só tinha... As mangueiras, a paineira era pequena. Hoje você passa lá, elas estão morrendo, porque elas estão velhas. E vocês, né? Que esses tanto de irmão, vocês ficavam um tentando assustar o outro? Ah, ficava. O que vocês faziam? Ah, nós fazíamos cobra cega, nós fazíamos barulho. É, tinha muita coisa. E tinha muita coisa que nós fazíamos, assombração. E tinha os ternos de rezar para as almas. Rezar para as almas, assim, fazia, tinha um ritual, né? Assim, você pegava, juntava assim uns 6 homens, mulher, moça, moço, né? Uhum. Ia rezar para as almas. Só que rezar para as almas, não pode conversar, sabe? Você sai assim à noite, você vai numa... Até hoje ainda estão rezando aqui, Pazalma. Uhum. Só que vem de carro, hoje vem de carro. Né? Aí você pega a matraca geralmente fica numa cruz. Você pega a matraca, você chega na casa, sabe? Na casa, bem em silêncio, chega todo mundo ali. Aí você canta. Você canta assim, alerta, alerta um pecador, acordar quem está dormindo. E depois fala mais umas coisas, reza, depois pede para rezar um Pai de Nós com uma Ave Maria, para as almas que estão penando, né, que de perto, a alma do fulano, a alma do ciclano. Aí a pessoa, às vezes, quando está vendo que o terno está vindo, vai ali, põe um prato de pé de moleque ou de bolo. Os rezadores comer, eles comem. Mas ninguém, está muito tempo rezando. É, mas ninguém conversa. E o não pode olhar para trás. Nós, o rezador, quem tirava o terço, já falava assim, olha, não olha para trás, que ele joga pedregulho na cara da gente. As almas. E ninguém olhava para trás. Ninguém... Porque ela, na verdade, será que elas não queriam que estivesse ali, no caso, será? Certo era isso aí, era muito falado, então todo mundo seguia aquilo ali, sabe? No pé da letra. E o senhor, mas o senhor não me falou, o senhor fazia alguma coisa para assustar suas irmãs, brincar? Nós fazíamos, mas eu era dos mais novos, não era do meio. A minhas irmãs, quando eu já estava com 12, 13 anos, a minha irmã mais velha já era casada, morava no Paraíso. É onde nós íamos para a casa delas para poder ir na escola, para fazer o quarto ano. Né? Entendi. E aqui, eu saí, fiquei fora muitos anos. Eu morei em Santo André mais de 40 anos.